Estou lendo esse livro aqui, você já ouviu falar, Queda do Céu. Ele é um livro escrito por Davi Kopenawa, que é um Yanomami, um xamã Yanomami, muito envolvido nas causas políticas dos povos indígenas, né? E o Bruce Albert, que é um etnólogo, ou seja, o cara que durante 30 anos, sei lá, visitando lá a aldeia do Davi Kopenawa e tal, que estabeleceu uma relação de amizade com ele. Mas eu queria ler um trecho específico desse livro. Então, assim, é uma etnografia, assim, que não tem... O antropólogo aqui, no caso, não ficou desenvolvendo teoria, não. Ele transcreveu tudo que o Davi Kopenawa contou pra ele. E tem uma parte que ele fala da música, né? O Davi Kopenawa, ele não era filho de xamã, mas o padrasto dele era xamã. E ele aprendeu com ele, assim. Geralmente é uma coisa que tem uma linhagem, né? Geralmente é por hereditário, assim. Enfim, aí ele começou a ver espíritos nos sonhos dele, que ele chama do Chapiri, ou Chapiri, e tomou o chá, né? Tomou um chá lá que ele chama de... Agora eu não vou me lembrar, são nomes muito diferentes. Mas ele tomou o chá e aí ele viu que não, eu fui escolhido por esses espíritos, que quando era criança davam medo nele e tal. E esses espíritos sempre apareceram pra ele dançando e cantando, certo? Seja pra botar medo, seja pra encantar, seja pra o que for. E aí ele fala sobre a parte da música específica, que eu achei muito legal. Uma teoria da composição, Yanomami. Os cantos dos espíritos se sucedem um após o outro, sem trégua. Eles vão colhê-los nas árvores de cantos que chamamos Amorri. O Mama, que é esse deus, criou essas árvores de línguas sábias no primeiro tempo para que os Chapiri possam ir lá buscar suas palavras. Param ali para coletar o coração de suas melodias, antes de fazerem sua dança de apresentação para os xamãs. Os espíritos dos sabiás em Orishiyama e os espíritos Japin Ayokorá e também os dos pássaros Sitiparisi e Taritayashi são os primeiros a acumular esses cantos em grandes cestos sacose. Colhem-nos um a um com objetos invisíveis, parecidos com os gravadores dos brancos, mas são tantos que nunca conseguem esgotá-los. Entre esses espíritos pássaro e os espíritos pássaro, que não são exatamente os pássaros que a gente conhece, né? São realmente espíritos de pássaros, os dos sabiás e Orishiyama são, de fato, os sogros dos cantos, seus verdadeiros donos. Esses chapiri são a imagem dos pássaros, que são os espíritos chapiri, são a imagem dos pássaros cujo canto melodioso ouvimos pela manhã e à noite na floresta. Assim é. Cada chapiri possui seus próprios cantos. Os espíritos tucano e araçari, os espíritos papagaios, os espíritos da ararinha uetomo, os dos pássaros xotocoma e oriama e todos os outros. Os cantos do chapiri são tão numerosos quanto as folhas de palmeira parrana que coletamos para cobrir o teto de nossas casas. Até mais do que todos os brancos reunidos. Por isso, suas palavras são inesgotáveis. O Mama, que é o Deus, plantou essas árvores de cantos nos confins da floresta, onde a terra termina, onde estão fincados os pés do céu sustentados pelos espíritos Tatu Canastra e os espíritos Jabuti. É a partir de lá que elas distribuem sem trégua suas melodias a todos os chapiri que correm até elas, essas árvores. São árvores muito grandes, cobertas de penugem brilhante, de uma brancura ofuscante. Seus troncos são cobertos de lábios que se movem sem parar, uns em cima dos outros. Dessas bocas inumeráveis saem sem parar cantos belíssimos, tão numerosos quanto as estrelas no peito do céu. Mal um desses cantos termina, outro continua. Assim, proliferam sem fim. Suas palavras não se repetem jamais. Por isso, os chapiri, mesmo sendo tantos, podem obter delas todos os cantos que desejarem, sem nunca esgotá-los. Eles escutam essas árvores Amorri com muita atenção. O som de suas palavras penetra neles e se fixa em seu pensamento. Capturam-nos como os gravadores dos brancos, nos quais o Mama também colocou uma imagem de árvore de cantos. É assim que conseguem aprendê-los. Sem eles, não poderiam fazer sua dança de apresentação. Todos os cantos dos espíritos provêm dessas árvores muito antigas. Desde o primeiro tempo, é delas que obtêm suas palavras. Seus pais, os xamãs, não fazem senão imitá-los para permitir que sua beleza seja ouvida pela gente comum. Não se deve pensar que os xamãs cantam por conta própria, à toa. Eles reproduzem os cantos do chapiri, que penetram um depois do outro em suas orelhas como em microfones. Assim é. Mesmo os cantos eri, que se cantam quando há comida em abundância nas festas reiago, são imagens das melodias que vieram das árvores Amorri. Os convidados que gostam deles os guardam, então, no peito para poderem cantá-los depois, quando derem festas em suas casas. É assim que esses cantos se espalham de casa em casa. Há dessas árvores de cantos em todos os limites da floresta, para além de nossa terra e ainda além da dos Chamatari, que é outro povo Yanomami, e das montanhas onde vivem os Horepeteri. Mas são outras melodias, são outras árvores. Assim, há tantos tipos de árvores Amorri quanto nossos modos de falar. De modo que os chapiri que descem na floresta possuem uma infindável quantidade de cantos diferentes. É por isso que os xamãs visitantes de casas distantes podem nos dar a ouvir cantos desconhecidos.